E atenção, vem aí o Grande Congresso da Jovena Verge 2018. É! Jovens da Assembleia de Deus do Rio de Janeiro e congregações. Uma programação para impactar a sua vida. Vai ser bênção, vai ser glória, vai ser vitória. 4 dias de bênção, de glória, de avivamento. Batismo com o Espírito Santo, renovo espiritual, almas se convertendo. Uma coisa linda, maravilha de Deus. Todo o congresso aqui é bênção. Nós sabemos, com certeza, Deus vai estar nos abençoando mais uma vez. Diversas participações musicais, inclusive o grande coral e orquestra da Jovena Derge. Dias 20, 21, 22 e 23 de julho. Sexta, sábado, domingo e segunda-feira. 20! 21! 22! 23! É isso mesmo! Grande encerramento dia 23 de julho, segunda-feira. Na sexta-feira, sábado e segunda-feira, às 19 horas. No domingo, vai ser mais cedo, às 18 horas. Fique ligado! Contamos com a sua presença! Congresso Jovena Verge 2018! Tema do congresso: Jesus, a esperança para um mundo sem paz. 2018 vai ser marcado por este grande congresso. Olha, você não pode perder esse congresso. E eu conto com você para o nosso congresso. É o Grande Congresso da Jovena Verge 2018. Porque em esperança somos salvos. Diversos preletores com mensagens, testemunhos e a adoração ao Deus vivo. Local: Assembleia de Deus do Rio de Janeiro. Rua São Luís Gonzaga, 1743, Benfica. Fácil acesso, amplo estacionamento, ambiente climatizado. Imperdível! Venha você também! Na coordenação, Pastor Josué de Almeida. Já começou já a contagem regressiva. Nós estamos aqui na expectativa de que Deus vai derramar suas bênçãos mais uma vez no nosso meio. Você é nosso convidado. Presidente, Pastor Timóteo Ramos de Oliveira. É o Grande Congresso da Jovena Verge 2018.